Fala galera, aqui é o Tequila. Vamos fazer uma missão do Clutch Nixon. Vamos ver. Nas semanas que antecederam o dia 10 de maio de 1971, Clutch Nixon, o maior dublê do universo conhecido, consumiu massivas quantidades de cigarro, ovo cru, uísque e testosterona de lobo, sendo que esta era diretamente injetada em seus dutos lacrimais. Foi a essa dieta balanceada que Clutch creditou sua sobrevivência à severa corrida de encosta de montanha conhecida como Quadzilla. Clutch foi dormir aquela noite com o cóccix parcialmente deslocado e a reconfortante sensação de que seu feito jamais seria repetido. Gente, o quadriciclo começou a pegar fogo, eu não entendi direito. Vou ver se eu consigo chegar até o final, né? E a missão do Clutch Nixon sempre são bem divertidas. Valeu a primeira tentativa, vamos para a próxima. Pode acabar num acidente muito, muito fácil. Tá dando um belo show nessa volta. É um salto às cegas no fim do primeiro trecho da pista. E conseguiu! Segunda tentativa, uma outra capotada. Vamos lá, terceira. Pode acabar num acidente muito, muito fácil. Um talento nato, isso é incrível! É um salto às cegas no fim do primeiro trecho da pista. Impecável até o fim! Isso é que é salto de confiança, não tem como ver como isso acaba. O caminho é só levemente mais largo que o veículo. Tá dando um belo show nessa volta. A condução tem que ser precisa. Faz parecer que é fácil. Salto às cegas. Será que é possível?
Aquaman no finalzinho passou direto. Não. Nossa, cara. Foi porque deu uma escorregada, não deu pra virar de volta. Vamos lá. Quarta tentativa. Conseguimos, cara, conseguimos. Olha, até que foi fácil comparado às outras missões, né? Eu peguei um pouquinho a manha na quarta volta, então foi de boa. Ai. Nesse lugar.